gente, passando no canal para mais um blogão informativo do dia, passando para informar a vocês sobre o novo conteúdo do canal, data e hora que ele vai ser publicado. Mas sendo que o nosso canal tem vídeo novo hoje, né, às 4 horas da tarde, e pela manhã já sabe qual é a boa do canal. Eu tô vindo com mais uma receita, gente, usando, olha isso aqui, o frascão de amaciante, né, de 5 litros, que virou uma panela ecológica aqui que dá possibilidades para todos. Com esse sabão aqui totalmente glicerinado, e vocês não vão acreditar. Renderam aqui 4,5 kg. E foi feito, gente, olha aqui, com óleo de fritura com gordura saturada, mostrando aqui para vocês. Olha aqui. Eu usei 1 litro só da gordura saturada. E eu ganhei nesse formatinho aqui, ó. Só que eu peguei essa gordura e purifiquei ela. Então, ela ficou branquinha. Eu vou estar deixando aqui na descrição. O canal já tem a receita de como purificar sebo de boi, óleo de fritura, tudo. Vou deixar aí para vocês. Olha aqui o tanto que tá sujo. E olha o porte do sabão. Então, ficou sonho. Esse conteúdo vai ser publicado dia 19 de julho, às 4 horas da tarde. Mas no momento que ele entrar no ar, a gente tem um cuidado de voltar aqui e colocar o link na descrição para vocês. De repente, né, a receita que você tá esperando, fala, nossa, Vânia. Gente, outra coisa, é uma receita, né, que a gente fez com 1 litro e na mesma receita já multiplicou, porque com 1 litro de óleo de fritura com gordura saturada de costela, bacon, sebo, tudo que entra ali, não renderia tudo isso aqui não, tá bom? No máximo que a gente conseguisse ali, seria umas 6, 7 barras. E aqui a gente tem, vamos contar junto aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 barras de 250 gramas. Então, rendeu muito. É possibilidade para uma renda extra, porque um sabão. Gente, a Sara espirrando ali, viu? Aqui em Goiânia tá um friozinho, a gente vira com o tempo. Então, como eu falei para vocês, a gente já fez e já multiplicou, já pode ser vendido após 3 dias. Precisa só de 3 dias para ele ficar sequinho e plastificar e vender. Então dá uma renda perfeita para vocês aí nesse formato, né? Porque vocês podem já. É bom que os vlogs, né, as pessoas já se preparam, viu? O vlog. Momento que o vlog entra no canal, 30 dias após o vídeo vai pro ar, mas sendo que a gente vai tá mostrando os vlogs do mês de julho, o mês de junho já tá todo gravado, os vídeos estão tudo aí guardadinho para vocês. Não tem como, tem gente que fala assim, nossa, Vânia, solta a receita agora. Não tem como, nós não é permitido publicar 30 vídeos num dia, jamais. No máximo que a gente consegue é o vlog falando da nova receita e o vídeo que entra hoje, 4 horas pra, né, da tarde para vocês aí. Então, tenham paciência, porque não é permitido. A gente tem como soltar os conteúdos, né? Tá tudo gravado lá. Então, é bom que o canal tenha um vídeo novo todos os dias para vocês assistirem, de repente, a receita que você está esperando. E já sabe, falar, nossa, a Vânia gravou outra, já sei, gente, só um minuto. Gente, era um carro de som, vocês sabem, né? Que acontece de tudo. Então, é muita criação nesse formato. E olha aqui. A partir, gente, eu vou falar as datas, porque de repente você fala, ah, Vânia, já sei. A partir de 13 de julho, vai entrar as bases aí. Essa base aqui, ó, que eu fiz esse sabonete. É a base usando óleo de milho, gente. Olha isso aqui. Sonho. Então, para sabonetes. E eu usei aqui a caixinha de suco. Então, fiz aqui no frascão. Mesmo formatinho para dar possibilidade para qualquer um que entrar vai fazer. E ficou sonho. Essa receita é a primeira com a base. Olha isso que lindo. A segunda. Esse aqui, gente, já está perfumado com sabonete do mercado. Eu cortei, ficou parecendo pétalas de rosas. Olha isso aqui. Então, o mês de julho promete aí muita coisa totalmente tipo vidro aí para vocês venderem. Mas vai dar possibilidade para qualquer um que entrar. Vai fazer. Outra base. Essa aqui é a base. Essa receita eu usei as forminhas de silicone do site MVM, que é em parceria com o canal. Olha isso. Qualquer vídeo que vocês entrarem, tem o link do site. Essa aqui é a base usando, gente, o pó das cascas de laranja. Deixou ela perfumada. Renderam 40 sabonetes com 1 kg dessa base. Tudo grande, viu? Aqui ela também na cor natural. Olha isso.
outra forminha do site. Mas como eu falei para vocês, o canal tá dando possibilidades para tudo. Se não tem condições de ter as forminhas, vai ter a caixinha de suco aí para você fazer, tá bom? Reciclem a caixinha, higieniza e põe a receita. Então a gente dá possibilidade de tudo quanto é forma para vocês aí. Olha aqui. Essas forminhas aqui, olha, as novas do site de corujinha. E eu gravei também, tem a nova base também. Gente, vai ter muita base para sabonetes também. Olha que linda. A nova base glicerinada para sabonetes, essa aqui já é com sebo de boi no frasco também. Que seria impossível, né? Para fazer, teria que ter um tacho de esmalte esmaltado, ou então uma panela de cerâmica, uma panela esmaltada. Eu consegui trazer ela para o frasco. Uma base que eu gravei com o canal Laura Teixeira Chagas. Olha o formato que ficou. Tá tipo vidro. Tudo aqui, então vai ter possibilidades para vocês para tudo quanto é forma. Olha que linda essa nova forminha do peixinho. Eu gravei também, olha que lindo. Ele tá sobreposto aqui na receita, ó. Olha isso, como se o peixinho tivesse no mar, gente. Lindo, né? Então é muita novidade. Olha essa forma nova aqui, eu não usei ainda, tá disponível lá. Interessou por qualquer coisa do site, gente, é só clicar. Esse aqui do tema infantil também ainda não gravei, vou gravar. E outra coisa, é muito grande os sabonetes com essas forminhas aqui. Se vocês comprarem, né, para fazer para lembrancinha de nascimento ou de aniversário, a pessoa que ganha uma lembrança dessa vai ficar, né, feliz, porque é muito grande e já vai direto pro banho, né? É sonho, gente. Então fiquem atentos no canal. Esse mês que tá vendo aí promete. Tudo que eu mostrei aqui, os sabonetes, tudo, passou 30 dias, não precisa nem de ir nos comentários, gente, perguntando, Vânia, cadê as receitas? Tá tudo na descrição. Porque esses vlogs levam vocês também diretamente para a receita. 30 dias após, já pode clicar lá, que tá tudo certinho, tá bom? Siga o nosso canal, gente, nas redes sociais, no Face, Vânia Ventura Leandro. No Instagram, Vânia Dicas Caseiras, e na página no Face também, Vânia Dicas Caseiras. Embaixo aqui no, na descrição está o contato comercial do canal. Qualquer dúvida, vocês podem estar entrando por lá, tá bom? No mais, fiquem com Deus.